Comunidade Aldeia Dair Suku Gulgeor, município Likisa, agradece o apoio Husi Kairala Sanana Gusmão. E a sábado, né, líder nacional Kairala Sanana Gusmão orienta que as equipas pesadas rodeia Teiro Rai e Aldeia Dair Suku Gulgeor, posto administrativo Maubara, rodeia Hari Salão Futsal, Bazoven Sira. Comunidade Sira e a Fatine, contente no entusiasmo Tebes, simo líder nacional, né, tamba primeira vez retan apoio hanesan ne iha aldeia referen sanana hateten hanesan povo bebain nya bele fo apoia turkbit ne be iha mai be bot seluk kabe ba kompetensia governian problema be brasileiro alo bela alo botina alo bela bakuli pale homi sushi tamba tamba karuku e makaruku ida rayat ida é competência do governo e depois uma foto no bar de Botiga. A maioria está mal na parecida, né? Perto o férico, a gente não é. Ai, tira o férico. Perto o círculo, se tirar o férico, né? Ou na parecida, marca. Para renovar, é a mãe, russo, brasileiro, russo. Comunidade Dair agradece no Husuba Maromak a Tufona Fatin Saudiak Bakairala Sanana Gusmão. Nurar a forçorida, sendo axolog, orgulho de Tebes, ba presença avonana nebe a maia amnia aldeia. Suporta a minha juventude sira, inclui a comunidade toma que aldeia, né? O tinan foi um idane, o su graça bote teve su cinema roma, bele foi vida na rua bonana, o insa bele Hanoi mos ba comunidade sira selo que a Timor Larantoma. Nula juventude, ao sentir orgulho teve, ba bonana em presença, também foi a primeira vez a bonana mais rené, no dali da tana me orgulho também. Líder, não vê maca, iha interesse para povo, no tomatam ba pous, mudaram pou kik sem orgulho. Além de apoio a Tirurai, ba campo futsal, Kairala Sanamus Mamos, fo apoio órgão no material de esporto ba juventude sira. Zimi Fernandes, Zuvial da Costa, GMN.